mudar, lutas por um mundo novo, de alegria e paz. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria, vem. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria, vem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vem o vosso Espírito e tudo será criado e renovarei a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de suas divinas consolações, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Boa noite a todos que se encontram nesse momento nos assistindo pelas redes sociais do Facebook e do YouTube da Paróquia Santa Teresa de Jesus. Hoje nós realizaremos o sétimo encontro e último deste livrinho. Só que amanhã começa o tríduo. Nós teremos segunda, terça e quarta o tríduo em preparação aos 70 anos da campanha da Mãe Peregrina, iniciada pelo diácono João Luiz Pozobon. Vamos relembrar um pouquinho aqui os temas que nós estudamos, viu, pessoal, durante esses 7 dias, né? Completando hoje. O encontro 1, o tema foi: entendi a missão e por ela a minha entrega foi total. O encontro 2, o tema foi: entendi a missão na escola do Padre Quentin. O encontro 3, o tema foi: entendi a missão na escola da Mãe e Rainha. O encontro 4 foi: entendi a missão na escola do Santuário. O 5, entendi que a primeira missão é a minha família. O encontro 6, entendi a missão no Santuário Tabor. E hoje, no encontro 7, entendi a missão de edificar a Nova Terra Mariana. Pessoal, o tanto de coisas que nós aprendemos durante esses 6 dias e completando hoje o 7º dia, foram muitas coisas que talvez quem já tivesse lido a vida do João Luiz Pozobon possa ter esquecido. E aqueles que nunca tiveram a oportunidade de ouvir ou de ler, mas aí tiveram a oportunidade dessa vez. E se não tiveram tempo, como o ano João Pozobon, né, foi acrescido de mais um período, mais um ano, devido à pandemia da Covid-19, então você tem toda a oportunidade de ouvir tudo novamente. É só acessar o YouTube
e o Facebook da Paróquia Santa Teresa de Jesus e também acessar o meu canal, que está lá, todos os vídeos, todos os encontros, tá certo? Qualquer dúvida em encontrar, pode passar uma mensagem para mim, que eu passo o link para vocês. Inclusive, para as coordenadoras e nos grupos, eu sempre coloco, quando termina aqui, que eu chego em casa, organizo, coloco no meu canal também e passo o link. Para quem não assistiu durante a noite, pode ter tido alguma coisa que não deu certo, poderá assistir no outro dia. E agora, como terminou, vai terminar os 7 encontros, você pode procurar lá que vai estar. Eita, corri, eu apaguei tudo da minha... do meu WhatsApp. Passa a mensagem para mim, que eu passo novamente os links. Eu não devo me cansar, né, de dar assistência a vocês. Pode me procurar, tá certo? Que seja pessoalmente ou que seja pelo WhatsApp. Eu não sou daquelas coordenadoras que desliga até o celular para não atender. Não. Eu sou aquela coordenadora que acha é bom que a pessoa me procure, tá certo? E gostaria de pedir a vocês que, se não for assim, dessa forma, procure ser. É muito ruim quando a gente manda uma mensagem que a pessoa não olha, não dá resposta. Então, não está na missão. Infelizmente, eu tenho que dizer isso, né? Vamos lembrar do nosso sim que nós demos ao movimento de Chanstati. Se nós não quisermos, tem tantas pessoas que querem entrar, né? Então é isso. E aquelas que estão fraquinhas na fé, vamos fortalecer a nossa fé, assim como João Posobon tinha também suas fraquezas, mas ele estava sempre a se renovar. Então é tempo de renovar. Vamos nos renovar dentro dessa história de João Luiz Posobon, tá bom? Vamos iniciar, não é? Fazendo o quê? Aclamação ao Evangelho. Vamos ficar todos de pé, você que está nos ouvindo, e vamos aclamar o Santo Evangelho, a palavra de Deus, cantando. Maria, guardavas tudo com grande atenção, palavras e gestos de Cristo em teu coração. Ensina, Maria, tua gente a escutar, desperta teus filhos que o Pai quer falar. Ensina, Maria, tua gente a escutar, desperta teus filhos que o Pai quer falar. Ora, havia em Damasco um discípulo chamado Ananias. O Senhor o chamou numa visão. Ananias, este respondeu: aqui estou, Senhor. O Senhor lhe disse: levanta-te, vai à rua direita e procura na casa de Judas um certo Saulo, natural de Tarso. Ele, rezando ali, e acabou de ter uma visão de um homem chamado Ananias, que entrou e impôs-lhe as mãos para curá-lo da cegueira. Respondeu Ananias: Senhor, já ouvi muitas pessoas falarem sobre este homem e todo o mal que ele tem feito a teus santos em Jerusalém. Além disso, ele dispõe aqui em plenos poderes, recebido dos sacerdotes-chefes, para prender todos que invocam teu nome. Mas o Senhor lhe disse: vai, pois ele é um instrumento escolhido por mim para elevar meu nome diante dos pagãos, dos reis e das filhas dos filhos de Israel. E eu lhe mostrarei tudo deverá sofrer por minha causa. Neste encontro,
encontra a narrativa que está contida nos Atos dos Apóstolos, capítulo 9, versículos 10 a 16. E fala de um personagem que é pouco mencionado na Bíblia, Ananias. Este que fez algo tão valioso que não ficou famoso, mas foi usado por Deus nesta passagem. Foi por meio dele que a vida de apóstolo Paulo de Tarso teve grande importância e, consequentemente, no futuro da igreja, porque Paulo foi usado por Deus para infundir a igreja. No entanto, foi Ananias um instrumento de Deus para que tudo isso acontecesse. Ananias realizou um trabalho silencioso, pouco notado, mas de grande repercussão na obra de Deus. Tinha para realizar, estar e orar com Paulo. Foi obediente, pois sabia que a palavra de Deus precisava tornar-se real. Ananias respondeu com prontidão a voz de Deus: eis-me aqui, Senhor. Ao fazer a revelação de sua missão, Ananias responde, revelando ser Paulo, um dos maiores perseguidores da Igreja Católica contra todos aqueles que invocam o teu nome. Mas Deus o fala que precisa de Paulo para levar o seu nome diante das nações, reis e filhos de Israel, e deu-lhe garantias. O texto nos mostra a postura de Ananias, que seu silêncio e seu trabalho tiveram um desempenho importante na propagação do Evangelho, que a sua vida, mesmo não sendo contada na Bíblia, certamente é reconhecida por suas atitudes, o que muitas vezes somos procurados sem querer aparecer, sermos destacados, reconhecidos no trabalho, na sociedade ou na própria igreja. Mas, adiante sermos reconhecidos pelos homens e não somos por Deus, o melhor testemunho que aquele que Deus dá ao nosso respeito não é aquele que as pessoas falam de nós. João Bosobon, ao completar 2 anos na caminhada, sentiu que estava passando por um momento crucial, mas assegurou: quando é algo que Deus, algo divino, um homem sozinho pode mover o mundo inteiro. E ele estava decidido a realizar o que a mãe e rainha lhe indicasse, também a sofrer o que Deus dispusesse. Por isso, recebeu diversas críticas, zombarias como estas: rezar com o Senhor é jogar água no mar. Isso parece fanatismo. Senhor João, por que está fazendo isso? Melhor seria que o Senhor fosse dormir. Eu respondi: eu posso destruir isso. João refletia assim: preciso agradar os que me compreendem, pois estou crescendo e consertando-os mais com a minha missão que me foi confiada. Cada oposição significa um pouco adiante, embora todos estejam contra mim. Vou e quero aprender a levar Jesus, teu filho, a todos. Ao contrário, as lutas e dificuldades seriam a prova de autenticidade cristã de João Bosobon. O apóstolo Paulo, impregnado pelo amor a Cristo e ao Evangelho, se entregou inteiramente ao serviço do reino de Deus. Não buscou projeção pessoal, glória. Não se deixou levar pela ganância, pela posse de bens materiais,
mas trabalhou pelo seu sustento, para não ser um peso aos irmãos. Foi o instrumento escolhido para anunciar o Evangelho a muitos povos. Sem medo, anunciou a verdade, que é Cristo. Vivia de tal forma, unido a Cristo, que pôde dizer: já não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim. Como o apóstolo Paulo, João Posobon também assumiu os traços de Cristo. Podemos dizer que ele atingiu o estado de homem perfeito, à medida da estatura da plenitude de Cristo. Nunca assegurou para si honras e glórias humanas, mesmo exercendo um apostolado extraordinário, como o burrinho de Maria. Conseguia estar totalmente à vontade, tanto diante de uma plateia numerosa em um auditório, como na simplicidade de uma capela do interior ou na choupana dos pobres. Tendo sido um incansável peregrino, João nos revela que a vida de fé é um peregrinar interior, no seu caso, um peregrinar mariano, cheio de dinamismo e criatividade. Consagrado a Maria, seguiu as suas inspirações, deixando-se conduzir por ela. Sentiu-se sempre como um instrumento de Maria, na ação evangelizadora. Isto explica a sua energia incansável, a sua vasta criatividade. João Posobon foi incansável no cultivo da terra mariana. Pela aliança de amor, ele cultivou cuidadosamente a terra do seu coração, a tal ponto que hoje o vemos como candidato à honra dos altares. Também cultivou a terra em geral pelo seu rico apostolado. Essa tarefa foi árdua. Ele passou por muitos sofrimentos, rejeição, incompreensão, mas nunca desanimou. Hoje devemos ser gratos a ele, pois as sementes que lançou produziram ricos frutos. Daquele começo tão insignificante, do dia 10 de setembro de 1950, quando assumiu a imagem da mãe rainha e partiu para visitar a primeira família. Podemos hoje contemplar uma rica plantação que se estende pelos 5 continentes. Esta plantação já produziu abundantes frutos nas famílias, na igreja e na sociedade. Certamente, um dia, quando estivermos na glória do céu, poderemos avaliar todo o bem que se espalhou sobre a terra pelo sim de João Posobon. E aí nós temos uma reflexão, certo? Vamos refletir. Aqui diz assim, ó: este já é o terceiro ano que o lema "Unidos ao Pai e Profeta por uma nova terra mariana" nos orienta. E a pergunta para nós: será que conseguimos perceber algum desenvolvimento ou crescimento na nossa plantação, na terra mariana que já cultivamos? Vamos pensar, pessoal. Vocês, coordenadoras, missionárias, coordenadores dos Terços dos Homens que estão nos assistindo, pensem aí quando foi que iniciou a campanha da Mãe Peregrina na sua cidade. Quem foi a primeira pessoa da sua cidade que começou a formar grupos da campanha da Mãe Peregrina? Claro que geralmente inicia com 7 grupos, com 10 grupos ou com 5 grupos. E hoje, quantos grupos tem em cada paróquia de vocês? Cada paróquia da Diocese do Crato? Será, né, que nós estamos plantando e estamos vendo as sementes? A flor, né? O fruto e as sementes? Será? Já conseguimos colher algum fruto? Por pequeno que seja? Temos o desejo de alcançar uma grande colheita, pessoal? Ou o nosso desejo é ficar estagnado, estacionado naqueles tantos grupos que minha paróquia tem? Por exemplo, vou dar aqui a exemplo de Altoneira. Socorro, são 38, né, grupos aqui?
São 38 grupos, mas começou com 7. Né? Quando nós começamos no ano de 2000, nós começamos com 7 grupos. E hoje já tem 38. Então, a caminhada, né, está acontecendo. O plantar das sementes e o colher os frutos também. E acredito que também vocês, se eu tivesse presencial, vocês iriam me responder direitinho. Ah, Corrinha, quando eu não, porque geralmente as coordenadoras já mudaram todas, né? Mas quando foi no início, aqui na nossa paróquia, tinha só tantos grupos e hoje tem tantos. Agora, aquele que começou com 10 grupos e continua 10 grupos, depois de 10 anos ou depois de 20 anos, aí quis parar no tempo, não é? Nós não podemos fazer isso. Acredito que a população de Altaneira é mais de 7 mil habitantes. Temos 38 grupos. Podemos ter mais? Sim. E as demais paróquias da Diocese do Crato? Quanto a quantidade de habitantes? Então, quando passarmos essa pandemia, porque nós não podemos fazer muito agora, vamos sentar para nós vermos a probabilidade de surgir mais grupos de 30 famílias para a campanha do terço. Nós não podemos deixar estagnados, parados. Né? Vamos conquistar mais missionárias. Como poderíamos colaborar de forma concreta no cultivo da grande terra mariana, das nossas comunidades, paróquias, diocese, país? Vamos pensar. Né? Vamos anotando. Quando passar tudo que nós formos nos reunir, né? Aí a gente já, você já tem não sei quantas ideias para dar, tá bom? Então agora nós vamos cantar a frase tão correta que depois de 2 anos que assumiu a campanha, João Posobon pôde dizer e deixar escrito no seu histórico. Entendi a missão, entendi a missão, e por ela minha entrega foi total, e por ela minha entrega foi total. Entendi a missão, entendi a missão, e por ela minha entrega foi total, e por ela minha entrega foi total. Chamados a deixar marcas no tempo. Pelo batismo, nós participamos da missão de Cristo e nos tornamos responsáveis por ela. Chamados a ser profetas, sacerdotes e reis, como leigos, temos a missão de transformar e encher do Espírito do Evangelho, de impregnar com a vida de Cristo as realidades concretas onde nos encontramos, ajudar a transformar a ordem social, política, econômica e cultural. Foi Ele quem nos escolheu e quer que produzamos frutos e frutos que permaneçam. Se o cristão que está presente no mundo não se arriscar por Cristo, então não haverá redenção da vida familiar, da ciência, da sexualidade, dos negócios, dos meios de comunicação e etc. Cristo quer atuar através de nós. Devemos corrigir nossa atitude cômoda, pois como batizados, somos chamados a intervir de forma criativa e inteligente onde estivermos, e ali produzir os frutos do Evangelho. Se nós, como cristãos, não damos bons frutos, outros produzirão maus frutos e ocuparão os lugares e os campos que nós abandonamos. Espiritualidade mariana de instrumento. O padre Kennedy nos presenteou uma profunda espiritualidade.
que nos ajuda a viver a nossa missão como batizados. A espiritualidade mariana de instrumento, a espiritualidade de Sanche está concentrada no que constituiu o fio condutor da espiritualidade bíblica, a aliança entre Deus e o ser humano, em torno do qual gira toda a história da salvação, e que, em Cristo, atinge a sua culminância e o seu selo definitivo. Nós nos incorporamos nesta aliança pelo sacramento do batismo. A originalidade da nossa espiritualidade se fundamenta justamente em que essa aliança batismal é atualizada e vivida em Chancery, através da aliança de amor selada com Maria. Sob a invocação de mãe, rainha e vencedora três vezes admirável, no santuário de Chancery, quando o padre Kenneth descreve as características da espiritualidade de Chancery, afirma que ela está alicerçada em três elementos: a aliança de amor, a santidade da vida diária, a espiritualidade de instrumento. Sobre a aliança de amor, nós já ouvimos falar. Sobre a santidade da vida diária, aprofundamos no ano passado. Neste encontro, queremos nos ocupar com a espiritualidade de instrumento, tendo como referência a vida e a missão de João Posobon. Ser instrumento. Quando falamos na palavra instrumento, logo nos vem à mente algum objeto, como um martelo, uma tesoura, uma agulha. Estes são instrumentos com os quais eu pratico uma ação, como costurar, pregar um prego ou cortar. O instrumento é útil quando é usado por alguém que sabe fazer algo com ele. O nosso pai fundador, o padre Kentney, define a espiritualidade de instrumento como uma espiritualidade mariana, porque Maria é um exemplo claro da dependência de instrumento em relação a Deus. Pelo seu sim, ela foi o instrumento pelo qual Jesus entrou no mundo. Totalmente associada ao seu filho, ela serviu à sua missão redentora, da anunciação ao Gólgota e depois, no cenáculo, esteve sempre disponível a colaborar com Jesus. Como seus filhos, nós nos entregamos a ela como instrumentos, para que ela nos utilize na construção do reino de seu filho. Deixamos-nos usar por ela como instrumentos, pois o seu exemplo nos transmite vitalmente a atitude do verdadeiro instrumento. Não tem vontade própria. Seu querer é o querer de Deus. Assim, ela é a primeira e a mais perfeita discípula de Jesus. A aliança de amor que nos estreitamente numa íntima comunhão de corações, de bens e de missão. Devemos nos esforçar por conquistar a atitude de perfeita dependência dela, assim como o instrumento depende de quem o utiliza. Característica do instrumento de Maria. O padre José Kentney aprofunda esta dimensão da aliança de amor, mostrando-nos as diversas atitudes que caracterizam o instrumento de Maria. Ele cita: o desapego total refere-se ao fato elementar de que o instrumento não possui vontade própria, mas se deixa usar totalmente livre de si mesmo. Ele não coloca obstáculo à ação de Deus. Apego ou vinculação total a Deus e a Maria. Toda a ação e eficácia do instrumento dependem essencialmente da sua união a Maria e, através dela, a Cristo. O incansável espírito de conquista que anima o instrumento. Ele sabe que os trabalhadores são poucos e que Jesus necessita dele, por isso trabalha incansavelmente. A quarta característica aponta para um efeito próprio da nossa qualidade de instrumento. Se estivéssemos unidos a Maria e, por sua vez, ela atuar através de nós, então, necessariamente temos de fazer transparecer a sua imagem em nós.
mas também é preciso lutar conscientemente com assemelhar-nos a ela. O autêntico instrumento de Maria deve possuir liberdade interior. Ele sabe que está em boas mãos e, por isso, está seguro e possui a liberdade interior própria dos filhos de Deus, que não depende dos poderes deste mundo. A sua infinita fecundidade. Os frutos da ação do instrumento de Maria serão abundantes e duradouros, porque são frutos da ação da graça divina. Não bastam as próprias forças. O ser e a atitude de instrumento definem a qualidade do nosso serviço, a missão, como instrutores da história. Não podemos realizar nossa missão pela metade ou apenas fazendo de conta. Isto não pode existir em Chancetri. Seremos instrumentos úteis e disponíveis na medida em que nós sentimos instrumentos nas mãos de Maria e não deixarmos formas de usar por ela. Aprender de João Posobon. Como cristão leigo, João Posobon viveu plenamente a sua missão de batizado e, como instrumentos da mãe e rainha, se deixou usar por ela. Atento aos sinais que Deus lhe comunicava, ele ousou sempre responder com gestos concretos de serviço e, por isso, desenvolveu um amplo apostolado. Para orientar o seu apostolado, ele escolheu 7 pontos. 1. Tudo provém da graça de Deus. 2. Estar disponível. 3. Fazer tudo por amor. Não fazer nada por interesses, por dinheiro ou por aparecer. 4. Pontualidade. 5. Espírito de herói. Dizia ele, para um apostolado fecundo, não basta ser um bom cristão, é preciso ser herói. 6. Sacrifícios e renúncias. Sem fazer renúncias e sacrifício, o apostolado não vai longe. 7. Não deixar para amanhã o que se pode fazer hoje. Herói hoje e não amanhã. Pessoal, eu acredito que a gente deveria pegar essas 7 orientações de João Posobon, 7 pontos, e botar num quadro e botar no nosso quarto, na nossa sala, para nós não esquecermos. Né? Ou em algum lugar que a gente pudesse ver todos os dias. Eu vou repetir novamente. Olha, 1. Tudo provém da graça de Deus. 2. Estar disponível. Se a gente escolheu fazer parte do movimento de Schanstatt, nós temos que ter aquele tempo disponível. Né? A gente dizer, vamos organizar a formação. Não, mas eu tenho que fazer isso, e eu tenho que fazer aquilo, e eu tenho que fazer isso aqui, assim, e pronto. Qual foi o tempo que sobrou para a formação? Né? Então, nós já estamos fora dos 7 pontos de João Posobon. Temos que ter esse tempo disponível para o estudo, para se aprofundar mais na, digamos assim, naquela linha que nós devemos seguir dentro do movimento de Schanstatt. Porque só dizer que é missionária para levar a imagem de uma casa para outra, não é assim, pessoal. Porque existem as coordenações, é para isso, para aprender e para repassar. Nós não podemos ter um livro desse aqui, o tanto de coisa que nós estamos aprendendo, e ficar para nós mesmos somente, não. Nós temos que repassar. A coordenadora forânea repassa para a coordenadora paroquial, a coordenadora paroquial para as missionárias para as famílias. É assim. Ah, mas não era assim. Sim, não era. Oh, já está no passado. Já foi do tempo, foi quando foi instituído, que não tinha esses estudos. Mas nós não podemos fechar os olhos e dizer, não, eu vou ser missionária como era antigamente, não preciso de estudar nada, só preciso rezar o Pai Nosso, né? Só o texto e pronto. Não, nós devemos nos fundamentar na escola de Maria, a escola mariana. Os ensinamentos do padre Keitenich são ensinamentos pedagógicos.
temos que ler livros, temos que estudar, tá bom? 3, fazer tudo por amor. Mas é tão fácil a gente ver que as pessoas não estão fazendo sem amor, quando elas não estão nem aí, faz por fazer. Bom, tanto está perdendo a pessoa que está fazendo sem amor, como está também as pessoas que estão sendo orientadas por aquela pessoa que tanto faz. Se nós abraçamos a causa do movimento Transtatiano, vamos abraçar por amor, porque aí tudo termina dando certo. Quando a gente não abraça com amor, tudo dá errado. Tá bom? Espírito de pontualidade, 4. 5, né? Espírito de herói, dizia ele, para um apostolado fecundo não basta ser um bom cristão, é preciso ser herói. Né? Tem que assumir todas as dificuldades e vencer, e ser herói. Sacrifícios e renúncias. E aí, se a gente não fizer sacrifício e renunciar um bocado de coisa, termina também não dando certo. Sem fazer renúncias e sacrifício, o apostolado não vai longe, não vai mesmo. Todos nós já tivemos esse exemplo. Pode observar na sua comunidade. Viu que você vê os exemplos. Os sacrifícios e renúncia devem existir. Se não existir, termina não dando certo. E não deixar para amanhã o que você pode fazer hoje. Herói hoje e não amanhã. Um apóstolo da mãe e rainha. João se tornou um semeador da mensagem de Chastity. Evangelizou com Maria, a mãe rainha e vencedora 3 vezes admirável de Chastity. Não só visitou as famílias, mas também escolas, presídios, asilos, instituições públicas e etc. Não se fez um transportador da imagem da mãe rainha, mas o portador humano de todos os elementos espirituais de Chastity. Noite após noite, desenvolveu com as famílias a união entre a vida concreta e a atual de cada participante, com os conteúdos de cada mistério do texto. João evangeliza. Tudo o que preocupa e angustia a cada membro da família deve ser conduzido à oração, com sincero esforço por modificar o que não está bem na própria existência. A autoeducação proposta pela pedagogia de Chastity. Este é o papel do agente de pastoral, do coordenador, do missionário, da CMPS, dos dirigentes de grupos, ramos ou institutos. Não somente o de ser um bom organizador, mas o de captar a vida e conduzi-la àquilo que Deus espera ver realizado nela. Eu devo diminuir para que a mãe cresça. Devo reduzir-me a uma lasquinha. Devo consumir-me para que a mãe rainha triunfe e o seu triunfo seja visto. Devo transformar-me em pó, onde nascerão as pequenas sementes de amor. Amor à mãe rainha 3 vezes admirável de Chastity e ao Pai Celestial. Essas palavras nos revelam o seu desapego total a tudo que de alguma forma pudesse diminuir a honra de Deus e da mãe rainha. E por outro lado, a sua prontidão a realizar tudo o que cooperasse para aumentar a sua glória. O seu sentido de responsabilidade pelos problemas do seu tempo o levaram a aproveitar os meios que dispunha para chamar a atenção das questões que julgavam importantes. Escreveu uma grande quantidade de cartas. Escreveu para pessoas comuns e pessoas importantes. Escreveu ao padre José Kentnich, aos párocos, a bispos, ao núncio apostólico, ao Papa João Paulo II, ao presidente da República. A seu modo, mas de forma segura e criativa, procurou responder às questões sociais do seu tempo. Um apóstolo dirigido aos mais pobres. João dava atenção especial aos pobres,
pois muitas das famílias, as quais levava a mãe peregrina, eram muito necessitadas. A sua atitude perante eles não era de apenas ou de resignação, mas de um amor de pai e amigo. A sua preocupação era também ajudá-los a crescer na autoestima e desenvolver a sua dignidade humana. No ano de 1954, construiu a Vila Nobre da Caridade para oferecer moradia aos que não possuíam casa. Num dos quadros que, ainda hoje, constam no interior da Capelinha Azul, João escreveu os objetivos da Vila Nobre da Caridade. 1. Construir casinhas para abrigar aqueles que não têm. 2. Gratuito por um tempo, conforme combinado, ou por um ano. A cada tempo vencido, o interessado deverá renovar o pedido para continuar a morar. 3. Auxiliar em casas especiais e reconhecidos na medida do possível. 4. Legalizar na lei civil da igreja, tornando um cidadão brasileiro. 5. Legalizar na religião católica, tornar um filho de Deus e da pátria. 6. Escola para crianças. Elas serão ajudadas na medida do possível. 7. Ensinar a trabalhar, se for necessário. 8. Viver um espírito de uma só família. Assinado o padre diácono João Luiz Pozobon. Este documento foi registrado em cartório. Uma tarefa difícil, mas não impossível. João sabia que este trabalho exigia paciência, dedicação e perseverança. Por isso, a sua presença na Vila Nobre da Caridade era regular e constante, com acompanhamento pessoal de cada família e de cada pessoa, individualmente. Para ajudar as famílias, ele tinha propostas bem concretas. Cada casinha levava o nome de uma flor, e na entrada a família cultivava um pequeno jardim. Partindo da Capelinha Azul, as estações da Via Sacra se sucediam ao longo do caminho, à frente das casas. As celebrações religiosas eram feitas regularmente com a participação de todos os moradores. A Capelinha Azul era também a escola, onde durante a semana as crianças tinham aula. A sua filha Naí era a professora. Na vila, as pessoas aprendiam a trabalhar, a cultivar a sua horta, a cuidar das suas coisas e a ter responsabilidades. Como bom mestre nessa escola social, João também sabia fazer da disciplina um esteio seguro para o processo educativo das pessoas. Se não cumprisse as exigências, as pessoas deviam deixar a Vila Nobre da Caridade. Para assegurar as exigências, João elaborou um regulamento que as pessoas tomavam conhecimento ao ingressar na vila. Veja como ele era organizado, né? Testemunho da sua filha Naí. O meu pai era uma espécie de educador dos pobres. Ali na vila, as pessoas aprendiam a trabalhar e a valorizar a vida. Eram pessoas que não tinham noção do trabalho. Outras tinham noção, mas faltava-lhes a vontade de trabalhar. Ele oferecia-lhes muito estímulo e muitas pessoas conseguiram certa estabilidade econômica ali, dentro da vila. Um olhar atento. Como já vimos na sua atividade pastoral, João tinha em vista a promoção da dignidade da pessoa humana no seu todo. Estava muito atento às situações difíceis pelas quais passavam as pessoas e, quanto possível, procurava ajudar. Um testemunho. Quando, em 1973, dei catequese na capela Nossa Senhora das Graças, no quilômetro 3, em Santa Maria, Rio Grande do Sul, preparando um grupo de crianças para a primeira Eucaristia. Encontrei uma comunidade reunida em torno do recém-ordenado diácono João Luiz Pozobon.
um sacerdote do Colégio Máximo Palotino, Padre Mateus Giuliani, celebrava as missas e atendia as confissões. Sempre que surgia algo, era na sala de jantar da casa do Senhor João que se falava do assunto. Um dia, as crianças trouxeram-me o recado que ele queria falar comigo. Contou-me a situação de uma família muito pobre que tinha duas meninas na catequese. A sua preocupação era que o dia da primeira comunhão não fosse só no âmbito espiritual, mas algo que realmente marcasse este acontecimento. Ele dizia que era importante que as crianças recordassem sempre, com alegria, do seu primeiro encontro com Jesus. Por isso, era importante que tivessem uma roupa bonita e uma pequena festa em casa. Ele já havia pedido à sua filha para fazer as grinaldas brancas e faria um bolo para a festa. Ele me perguntou se podia providenciar o que ainda faltava às meninas. E tinha ainda a pergunta do que poderia ser feito no sentido espiritual para envolver mais os pais. Propôs, então, fazer uma peregrinação ao Santuário de Chastity em Santa Maria, para que os pais consagrassem os filhos à Mãe e Rainha. E isto aconteceu na quinta-feira, antes da primeira Eucaristia. Queremos aprender de João Posobon, por isso vamos olhar para o exemplo acima e descobrir como ele procurou atender os seguintes aspectos. Pois é, e aí a atividadezinha que fica para todos nós fazermos em casa amanhã ou hoje à noite, após o encontro, né? Vamos reler esse texto em casa e responder essa questão aqui embaixo, tá certo? Vamos fazer a conclusão. Queremos levar deste encontro para a nossa vida e para o nosso apostolado uma mensagem escrita por ele. Coloquei-me como um pequeno instrumento, como um menino, que ela me levasse aonde quisesse. Eu iria aonde ela me indicasse, mesmo estando doente. Tudo que Maria queira de mim, também o quero. Somente lhe peço uma ajuda, que me dê uma mãozinha. O propósito, escolher um exemplo de João Posobon e praticar durante um mês, né? Vamos praticar durante um mês, depois outra coisa no outro mês, e por aí a gente vai fazendo, praticando essas coisas que João Posobon deixou na sua história e tanto nos ensinou. Oração final. Unidos a João Posobon, queremos rezar. Querida mãe, depois de uma forçada campanha, nós, os dois, estamos aqui juntos no teu santuário para fazer a entrega dos sacrifícios de toda a campanha deste ano. Essa consagração aí, vocês estão vendo que foi em 8 de dezembro de 1973. Pois é, e antes de nós fazermos a nossa consagração, vamos aos lembretes. Hoje foi o último encontro, mas isso não quer dizer que aprendemos, né? Tudo, nós aprendemos um pouco, porque tem muito o que aprender sobre João Luiz Posobon. Quem tem esse livrinho poderá reler novamente. Quem não tem e que já leu, poderá emprestar quem não tem. Muito texto existe na internet sobre João Luiz Posobon. Quem também tiver acesso à internet e queira aprender mais, faça esse acesso, tá certo? Nós estamos numa escola mariana e hoje a oportunidade é imensa diante da tecnologia. Não é como lá no tempo do seu João Luiz Posobon, quando ele começou em 1950. Lembre aí, muita coisa de 1950 para cá, né, mudou, a modernidade chegou, e aí os meios de comunicação tão modernos também, não é? Sabemos que essa, vou repetir porque eu repito todo dia, essa comemoração ela está no mundo inteiro, né? Nos 5 continentes. E aí, aqui no Brasil, em todos os santuários, eles têm as suas programações.
As suas dioceses têm as suas programações. Então, façamos a nossa parte como diocese de Crato. Né? Façamos primeiro a nossa parte aqui e depois vamos nos estender para outros conhecimentos. Não adianta a gente estar querendo conhecimentos além, sem nem aprender o que nós temos aqui. É uma sugestão, né, para todos vocês. Agradeço imensamente a todas as coordenadoras e missionárias que estiveram ligadas nesses encontros e passando também para as famílias, ou as coordenadoras passando para as missionárias, nos grupos, incentivando, vamos assistir, porque a coordenadora está preocupada também com a aprendizagem das missionárias. Né? Então, esse efeito dominó, ele deve existir na aprendizagem. A Diocese do Crato, nas pessoas de Rosane e Tadeu, que são os coordenadores, e do nosso orientador espiritual, o Padre Zé Ricardo, nos envia formações, nos envia comunicados. Nós estudamos as formações, passamos para as coordenadoras paroquiais. As coordenadoras paroquiais para as missionárias, as missionárias para a família. Então, todo esse efeito deve acontecer sempre. Sempre. Tá certo? Vamos dar continuidade a esses estudos. Esperem que vai ter mais coisa, tá bom? Então, amanhã começa o tríduo. Acredito que todas as coordenadoras já repassaram para as suas missionárias e as missionárias para as famílias. E elas poderão ou ler no celular, ou no notebook, ou no computador, ou imprimir para ler, né, junto conosco amanhã, tá certo? Então, amanhã é o primeiro dia do tríduo, pegue um terço, porque nós vamos rezar o terço nos 3 dias, tá bom? Acenda uma velinha, bota a mãe peregrina em destaque, e vamos fazer esse tríduo em comemoração aos 70 anos da campanha terço, iniciada pelo diácono João Luiz Pozobon. E agora eu convido vocês a fazer a oração pela beatificação do servo de Deus, João Luiz Pozobon. Deus nosso Pai, fizeste de João Luiz Pozobon um esposo e pai exemplar, um amigo dos pobres e um incansável peregrino. Ele dedicou sua vida a levar a mãe e rainha às famílias, hospitais, escolas e presídios, rezando o texto. Por isso, Pai, confiante peço que, se for da tua vontade, este teu servo seja beatificado. E por sua intercessão, eu possa receber a graça que tanto necessito. Assim, rezo com a Maria, a grande missionária, para a tua glória, o florescimento da igreja e a santificação das famílias. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos agora rezar a oração da confiança, né? Confio em teu poder, confio em tua bondade. Em ti confio com filialidade, confio cegamente em toda situação, Mãe, em teu filho e em tua proteção. Amém.
Consagração a Nossa Senhora. Ó minha Senhora, ó minha mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro nesta noite os meus olhos, meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa, incomparável mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. Com o vosso divino Filho, abençoai-nos a Virgem Maria. Pela intercessão de Mãe Rainha, desça sobre nós a bênção de Deus Pai Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Pessoal, nós estaremos aqui amanhã, iniciando o tríduo, às 18 horas.